Passei aqui faz 79 anos. Eu tinha 7 anos quando passei aqui. Naquela época houve uma seca aqui no Nordeste. Também era a época da Segunda Guerra Mundial. Meu pai foi seco, meu pai estava atrás de serviço para trabalho, que a gente tinha que ter trabalho. Aí veio passar um dia aqui, daqui foi até Cajazeiras e voltou para cá. Essa viagem dessa época era de pé, não tinha carro, nós não tinha carro nem de outra forma. O carro era difícil naquele tempo. E essas estradas que a gente passa aí, tudo era de barro. Chão, não tinha história de asfalto não, tá? É que eu passei aqui, demorei um bocado de dia aqui, tá? Meu pai passou um bocado de dia aqui porque ele tinha uma irmã aqui, tá? O tempo, eu não sei o tempo, assim, se durou 3 meses ou 4 ou 5, tá? Uma temporada. Quando ele voltou, no segundo ano já teve inverno, aí ficou por lá. Dormida nós se arranjava, onde tinha casa que dava dormida, que a gente podia arranjar uma dormida. Quem anda assim tem que pegar um lugar que para dormir não tem agasalho, tá? Era seca mesmo, tinha pouco serviço. Mas meu pai voltou novamente para a terra dele lá, para São Miguel. Aqueles que não tinham muita coisa, que se acha que vinha pegar o bode ali, eles pegavam e comiam, que eles quiseram comer uma cabra que eu tinha para beber leite. Quem não tinha, tinha que dar o jeito deles. A dificuldade aqui no Nordeste era para todo mundo, não era só porque não tinha terra muito para trabalhar, tá? E ele não quis ir para o Amazonas, o irmão dele foi, Antônio. Por isso que eu estou lá em Rondônia hoje em dia, porque fui em busca do parente que tinha lá, tá? Por isso que eu estou aqui com vocês, aqui lembrando que quando eu passei aqui, perto dessa igreja, perto da delegacia. Ainda hoje me lembro quando os presos carregavam água nas latas de querosene lá, num cambito, uma na frente e outra atrás, para eles beberem água, porque não tinha regalia que tinha hoje, tá? Me lembro que logo aqui perto tinha um rio, fui lá muitas vezes. 8 anos eu já comecei a trabalhar, depois de 42, com 8, eu estava jantado nos 8 anos, já comecei a trabalhar na roça. Plantando feijão, plantando mandioca, algodão. Para poder ter o trocado para a gente sobreviver, tinha que ter vivido a agricultura. Dificuldade. Aqui lá meu pai tinha que trabalhar alugado para precisava, tá? Quando foi depois, o meu avô vendeu as terras que ele tinha lá, que era também era pouquinha, por isso que eu não queria sair, e comprou terra lá no Ceará, lá no açude do Iracema. Do Ema, perto do Iracema. Aí meu pai foi para lá junto com eles. Aí nós ficamos lá, depois meu pai veio mais para perto de Pereira. Quando eu morei muito tempo, até sair para ir para o Amazonas. Apelido de casa, Francisquinho, porque meu nome é Francisco. Mas quando eu fui no Amazonas, não fui dizer, não, eu sou Francisco, como é teu nome? Francisco Herculano de Oliveira, pronto. Fui chegando para frente e lá na frente passaram a me chamar Francisco, outros já chamavam Chico, porque Francisco sempre é conhecido como Chico. É. No montão de Rondônia, muita gente que conhece como Chico Herculano. Mestre Herculano é só da União, tá? Eu vim aqui do Rio Grande para o Ceará, desses dois lugares. A família do meu pai mais dentro do Rio Grande, minha mãe mais dentro do Ceará. Porque minha mãe é filha de Francisco Neves, lá da Lagoa Nova. Isso aqui, essa igreja, eu conhecia há muitos anos. Aqui tinha um padre por nome Cabral. Uma rapinga com a moçada aqui da Nasca. Aí chegou um ponto que ele queria que eu me confessasse aí. O casamento que eu inventei de tempo que eu era meio bobo. Faltando 3 dias para casar, o casamento acabou. Aqui nessa igreja eu ia casar aqui, o casamento estava marcado. Ia ser quarta-feira, acabou domingo. Lá está 2 meninos lá. 2 caboclos para vestir da roupa, tá? O homem da minha era 2 irmãos. Que curava, rezando. Mas não era essa rezazinha que as pessoas fazem, não. Ele tinha um poder. Era mais diferente, tá? Ah, dessa cidade eu me lembro que assistia algumas festas aqui à noite, dessa igreja. Tinha um mercado ali, ali na esquina tinha um bar, onde eu tomava umas cachaças assim, lá com eles, acabou. Ah, quando eu tinha 20 anos, 21, 15, 16, 17. Isso eu conheço desde menino, rapaz, desde novo ainda. Eu saía daqui dá uns, não dá muita coisa não, mas dá bem uns 20 quilômetros. De pé, ia lá no Ema o dia todo, ia chegar lá perto. Já o sol de tarde, com a bagagem nas costas, a roupa, a rede enrolada no lençol. Vou falar com essa mulher. Pode entrar. É, você é filha do Arcil, né? Sou sim, Marleide. Quantos aninhos você tem? Tenho 58. 58. E você? Ô Neto. Neto? Sim. Como é seu nome? Alcides. Alcides também? Alcides Neto. Tá bem. Eu ainda tenho uma vaga lembrança do senhor. Hein? Eu tenho uma vaga lembrança do senhor. Hein? Tem. E eu lembrei do seu pai. Quando eu lhe vi, muito parecido. É, dele eu lembrava, eu lembro dele. Acho que eu sei, não, o senhor tinha vindo aqui, acho que o senhor veio passear uma vez. Uma vez que eu vim passear, foi. Tá bom. Foi assim. Estava com 25 anos que eu tinha saído dali do Pantanais. Exatamente. É. Pereira é uma cidade do interior do Ceará. Nós estamos localizados aqui no final, entre a região Vale do Jaguaribe e Centro-Sul, né? O Vale do Jaguaribe é da serra à praia, então nós somos a serra, uma serra seca. Tem em torno de 16 mil habitantes, é um município antigo, nós já temos 132 anos de emancipação política. É um município que já viveu muito da agricultura familiar, que já alcançou níveis de pobreza também. E atualmente nós somos o 9º PIB do estado do Ceará, um município que evoluiu muito na última década, em virtude das empresas que se alojaram e cresceram aqui no município. Pereira tem uma ligação muito forte com o Rio Grande do Norte. Apesar de ser solo cearense, toda a cultura de comércio de Pereira é voltada para o Rio Grande do Norte, principalmente para as cidades de São Miguel e Pau dos Ferros, que são cidades maiores. A história de Pereira começa com a história de seca. Sua primeira família é uma família que estava fugindo de uma seca de Nova Russas, e se alojou aqui nessa serra, né? E procurou aqui formar esse povoado que já existe aí há mais de 200 anos. Temos diversos exemplos de famílias que saíram de Pereira em busca da melhoria da qualidade de vida para o sul, para o sudeste, para a Amazônia. Então a família de Chico Herculano é um exemplo disso, de uma família que deixou o solo cearense, né? Em busca da qualidade e da melhoria de vida, diante das dificuldades e das secas tremendas. Esse rapaz que está aqui na frente, a história que eu conto é que ele era muito amigo dele, né? Trabalhava aqui com ele. Quando eu cheguei aqui no curso de vocês, só tinham o neto. Só tinha o neto, né? É, vocês tinham casado há pouco tempo. Ah, era. Eu morava aqui distante um pouquinho daqui. Mas me casei, mas nasci lá, pertinho desse vizinho, esse terreno, né? Do dele. Nós nascemos todos dois, eram todos dois filhos daqui. Aí foi dando até que a gente se casou, né? Por aqui. Depois que a gente recebeu eles aqui, nós já éramos casados. Aí ficamos por aqui. Eles... Aí começou a amizade com a família toda, né? Aí começou, eram 8 filhos. Você teve 8 filhos? 8, todos bons. Todos 6, foi 6. E ela assistiu comigo, né? Até a derradeira filha que eu tive no hospital, ela me acompanhou, a mãe dele, Maria Herculana. Era a mãe dele, Maria Herculana, a mãe dele, né? A mãe de Francisquinho. Os meninos, meus filhos, tudo chamavam ela mãe Herculana, fora daqui, mas ele sempre ficou se comunicando assim, a gente se comunicava, porque tem uma irmã dele que é casada com um irmão meu, irmão de criação, mas eu considero como se fosse irmão. É Chico Pinheiro, que mora de Porto Velho. É casado, ainda estão vivos todos os dois. Ah? Já estão vivos todos os dois. Estão vivos todos os dois. E a Maria, eu adoro ele. Pra gente é uma satisfação muito grande. Saber que você realmente satisfação maior, preza a gente e preza pela amizade, como por vocês também, né? Passei 25 anos sem voltar aqui. Pois é. E quando vim encostei logo por aqui, porque minha irmã morava ali, por ali. Era. Chico Herculano, casado com minha irmã. O irmão dela. Você vê o Antônio tá lá em São Paulo, Antônio e seu irmão, sempre tem contato com ele. É. A gente brinca, prosa, ele pergunta, olha, quando eu for para aí, um lugar eu ia para aí, para sua casa, eu vou para aí, viu? Vamos comprar uma viola, vamos fazer logo uma cantoria nós dois. E o Raimundo, era Raimundo. Tá certo, tá certo. E seu irmão, ele vinha para aqui sem precisar ver. Maria era pequenininha, baizinha. Era pequenininha. Ele lutava na garupa do cavalo e andava no cavalo com ela. Nós fomos à missa no saco do frade e ele levou ela de garupa, nesse cavalo. Eu trabalhei muito nessa região aqui, com outras pessoas, mas a pessoa que eu mais trabalhei foi com o Cid Leite, com o Traidinho aqui, com o esposo dela. Foi andando algodão acima de uma serra que tinha ali, trabalhando aqui num baixinho que tinha ali, que eu plantava milho, né? Trabalhou muito na Serra Branca? Trabalhei na Serra Branca. Veio com o Amazonas, tinha uma roça de algodão, tava assim, rapaz, alvinho, no fim de setembro. Comecei a apanhar algodão no fim de setembro. Aí deu aquele pensamento de pão azul. Aí vim lá, eu estava dormindo lá, tá? Graças a Deus deu certo. Aí cheguei aqui, vendi a roça para a Silda e dia 5 de outubro fui para o Amazonas. Fui para a Fortaleza da Marquinha no Navio. Eu não tenho muito a falar sobre ele, né? Porque eu não o conheci aqui na época. Quando ele foi embora eu era muito pequena. Mas eu tenho um pouco para falar. Nascida, rapaz. Eu tenho um pouco para falar da mãe dele, né, que a gente chamava carinhosamente de mãe Culana, né? Como a minha mãe já falou, ela foi parteira da minha mãe, né? 6 filhos, ela ajudou a nascer e entre eles eu, né? Então, eu vou contar um pouco da história do meu nome, né? Como eu falei para vocês, né? Raimunda, todo mundo me conhece por Marleide e eu ficava sempre muito curiosa para entender o porquê desse Raimundo e desse Marleide, né? Aí um dia, a minha mãe, ela me contou a história, que na verdade, quando ela estava grávida, meu pai dizia que se fosse mulher seria Marleide, mas no parto aconteceu um problema e mãe Culana, né, na sua fé, na sua coragem, né, fez uma promessa e foi atendida, né, que se eu me recuperasse, e pedi a mãe para botar meu nome de Raimunda. E assim ela fez, né? Colocou o nome de Raimunda. Aí eu passei a entender e passei a aceitar o nome de Raimunda, né? Então eu só sou muito grata a ela, né? Porque na fé dela, eu consegui me recuperar e estou aqui hoje contando um pouco da história de São Francisco. Estou falando da mãe dele, estou falando da história dele. Vim muitas vezes aqui, vim atrás de festa, de igreja. A verdadeira vez que eu vim aqui, eu tinha talvez 18 anos, era 19. Era muito diferente, era pequeno, isso aqui não era grande. Não tinha essas coisas que tem hoje, essas casas bonitas. Era mais diferente, tá? Há 60 e poucos anos atrás. Fui em 57 para o Amazonas. E em agosto de 57 é onde eu vim aqui. São Miguel, O santo que diz que é dono da balança, e o povo tem muita fé nele. Falar em repente, tocar chão, fazer repente. Cantar música do Lampião, né? Cantar música do Lampião, Marleide. É, contava muita história. Era irmã do meu pai, o marido dela. Chamava-se no lado Herculano, de Oliveira. A agricultura daqui é essa: milho, feijão, mandioca, fava. Fava dá muito. Todo canto que a gente olha nessas beira do estado tem fava enramada, começando a florar. Conheci depois que ele veio passear aqui, visitar o que dele, porque já estava com muitos anos que ele morava fora, né? É, Donato Herculano saiu daqui novo e foi para São Paulo. De São Paulo ele foi para o Paraná, do Paraná foi para Mato Grosso. Em Mato Grosso ele resolveu vir para Rondônia, passou de Rondônia de passagem, aí veio para cá. Aí casou com ela, já meio idosinho, tá? Tinha um bocado de dia nascido. 80? Tinha 60, né? 66, 65, 65 por aí. Ele era mais velho do que eu, 42 anos. Oh, é mais velho do que ela, 42 anos. Está passando 36 anos e 2 meses casado. Casado. O pai dela, eu conheci ele, gostava de ir para festa, beber cachaça e arranjar em bolsa com os outros. Foi quem mais bebeu cachaça aqui, vou pedir para o mundo, que eles pedem comigo. Gostava. Expedito, ele tinha um apelido, mas... É, pode dizer, Expediteba. Era conhecido como Buspeba, porque era um baixinho. Era a antiga casa da minha avó, com Pedro Herculano. Ali quem mora é minha prima Biosca, filha de João Herculano. Na outra casa depois da igreja é Socorro, filha daquela moça ali. E aqui é uma igreja que Elias inventou de criar por aqui, porque ele passou para ser evangélico. Ser evangélico? É uma benção mesmo. O povo aqui tudo era católico. A maloca do Zé Herculano com o Liberato. A família Herculano e Liberato é aqui, tá? Eu passei um bocado de parente aí, não gostei porque eles não me conhecem bem, eu conheço aqui porque se lembra de mim. Aí quando você chegou ali, chaveou-se, Marinho conheceu o Tiago ali no ano passado. Você não veio aqui no ano passado? Passei. Só... Antes do Pedro da Emília. Hã? Antes do Pedro da Emília. Antes da pandemia. É. Mas eu me lembro que Tunico, de Miguel e o nome dele, e Moacir foram para São Paulo, chegar lá catar agudão nos matos, certo é? E lá de noite tinha que fazer tanto frio que eles só caçavam de agudão. É, isso é quando eles eram novos. Pedro Herculano de Oliveira, casado com Maria do Carmo da Silva e veio a ser uma pessoa que tinha um entendimento de uma leitura aqui, que ele lia, quando chegava uma carta de fora, ele era quem lia, porque os outros eram simplesmente analfabetos e tudo, né? A importância dele para essa comunidade, dizia meu pai que ele era um homem muito pacato. Quando vinha alguém, às vezes, com uma confusão do lado dele, ele dizia, sendo para brigar, o errado sou eu. A escola é Pedro Herculano, que é o nosso avô. Pai de meu pai, do pai dele. Essa escola chegou aqui através de prefeito Desílio Fernandes. Ele veio procurando um local para fazer uma escola e um posto de saúde. Aí lá em Tichico, lá do outro lado, Serra conhece, ele, quer dizer que você não conhece não, ele arrumou o canto do posto, aí ele partiu para cá, chegou aqui, conversou com o papai disse, não, eu aceito. Aí foi construída essa escola, né? Construída essa escola, eu comecei a trabalhar, trabalhava primeiro uma menina dali, trabalhou vários professores com ela, minha irmã também trabalhou como zeladora. E assim a escola veio e funcionou muito bem, graças a Deus. Pedro Herculano era meu avô, avô do irmão Zé Lira, e já tinha morrido nessa época que eu não conhecia, eu não cheguei a conhecer. Ninguém aqui conheceu ele, praticamente os netos dele, a maioria não conheceu ele, né? Eu vi ele poucas vezes quando era menino. Era uma pessoa que não tinha muito problema com as pessoas. Era uma pessoa social. Se dá com a vizinhança toda, tá? Tanto ele como o Cesário, irmão dele, que Cesário eu conheci. Naquele tempo as coisas eram muito difíceis, né? Naquele tempo as coisas eram muito difíceis, o ramo dele era porticouro. Ali tinha uns tanques ali no açude, ele curtia couro e ele flerrava a partir do Pereira, no dia de segunda-feira, no sábado estava em São Miguel, vendendo aqueles couros curtidos, o pessoal fazia bainha de fada, cela, né? Ele, o ramo dele era esse, era uma pessoa conhecida. Meu pai também aprendeu a curtir couro com ele, meu pai também trabalhou nesse couro. A minha gente devia ter tudo. Era manso, conversa boa, só de criar em Francisco, eu me lembro. O padrinho dela era meu pai. Eu ainda visitei ele, né? Quando ele morreu. Fui daqui visitar ele lá, no Iracema. Foi? Foi. São sepultados lá no Iracema, meu pai e minha mãe. Uma natureza bonita quando a gente chega assim no inverno, o sertão fica mais verde, fica com mais alegria, a gente vê, sente na natureza aquela felicidade. Que somente a catingueira enfeita a paisagem triste. Catingueira, se és feliz, não zombes nunca desse teu contraste. Segura a tua raiz e pede a Deus que ela nunca se gaste. Não aguenta a queimada. quanto mais seca a ribeira, a catingueira fica enfolharada. Seca e burana, a terra quente e rachada, o marmeleiro se enrama, mas não aguenta a queimada, sentindo como quem ama, a terra quente pede invernada, quanto mais seca a ribeira, a catingueira fica enfolhada. Se um vintém pudesse tornar um milhão, pede a Deus por quem não tem, pra cair chuva no chão, pois somente a catingueira aguenta a seca lá no meu sertão. Sertanejo não quer nada, vê na invernada a maior benção. Laia, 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 laia. Eu estou aqui no Amparo, ligado aqui na Catingueira, foi o lugar onde eu vivi desde onde eu comecei a entender o mundo. Fui aqui na Catingueira, nas extremas do Ceará, com o Rio Grande do Norte, olhando a cancela. Em 1940 deu um eclipse que escureceu aqui a região. Meu pai estava na roça, minha mãe estava se arrumando para levar almoço para eles, para meu pai, para os irmãos dele que trabalhavam com ele sempre no mato, Eliezer, Horácio, que morou aqui muitos anos, morreu um dia desses. Quando a equipe começou, eu estava no pé da cancela para vir para a casa do Adelino Martim, que era um cidadão que tinha ali, que tinha uma filha, Tereza, Chicola, e mais outros, que eu estou esquecendo o nome. E eu ficava lá com elas, enquanto minha mãe ia para a roça, levar almoço para eles. E aqui o Amparo, onde eles estão morando aqui, conheci aqui o dono disso aqui, também eu era pequeno, mas vim aqui algumas vezes. Antes tinha um engenho, quebrava cana para fazer rapadura. O filho mais velho de José Herculano de Oliveira, mas é neve, sou eu. Aí tem Zuca, tem Socorro, tem Raimundo, tem a Chaguinha, que é essa aqui, tem a Polônia, tem a Neide e tem Ismar e tem Antônio, são meus irmãos. E eu espero que essa família Herculano fique assim, conhecida pelo povo, pelo meu trabalho e pelo que eu sou, tá? A minha infância, na roça, mas meu pai e meus irmãos, nem escola tinha, na época onde a gente morava, naqueles abrigos de serra. Criamos só na roça, aprendemos só a luta que a gente via pai e mãe fazer, foi o que a gente aprendeu, e respeitar os que mereceu o respeito. Foi isso que eles me ensinaram. Ah, meu pai e minha mãe foi a coisa mais maravilhosa da minha vida. Fora meu filho, fora meu Zé. Primeiro foram eles. Maravilhoso, amoroso, cuidou da gente muito bem. Para mim foi a minha riqueza da minha infância. Acho que um pai igual ao meu, só se for o meu Zé que foi por si, mas é muito difícil. Meu pai foi muito amoroso nas nossas vidas. Já grandona, dormia, já molecona. Primeiro sono era no colo dele, depois ele voltava lá no meu cantinho. Foi um pai que a gente... Acho que a gente mereceu o que teve. Graças a Deus. Ainda hoje sinto saudade do amor dele, do carinho dele com a gente. Mas a vida passa, o tempo passa e a vida continua, né? Meu pai era isso, até falando aí. Meu pai vivia da trabalho na agricultura, que não tinha outra coisa, ele não era formado em outra coisa, formado em trabalho pesado em agricultura, que nem eu. Ensinou a gente a trabalhar, levando para a roça desde cedo. Com 8 anos eu já comecei a trabalhar. Comecei a trabalhar na roça, plantando junto com ele, limpando. E me ensinou aquilo que ele podia me ensinar, trabalhar. A moral do meu pai é que não tinha encrenca, também não fazia um negócio mal feito, não tinha esses exemplos de negócio mal feito, eu não conhecia, tá? Eu saí muito novo de casa com 21 anos de idade, mas sempre ele deu conselho para nós caminhar no caminho mais reto, com mais segurança, tá? Somente isso que ele acabou de dizer, e que a gente, se ele passava uma ordem, se ele estivesse conversando com alguém, ninguém se atrevia a passar pelo meio, tinha que rodear por uma porta lá, se quisesse sair. Mas no meio dele conversando com alguém, ninguém passava. Mas não que ele brigasse, é porque era a ordem mesmo, era o jeito dele mesmo, para ninguém estar trançando no meio deles. Ele gostava muito de conversar com os amigos. E a gente tem aquele respeito muito grande pelo meu pai. Foi uma peça muito importante nas nossas vidas. Estou me sentindo feliz que meu irmão está aqui. Para mim, a alegria maior do mundo é ver a cada um deles. Eu não posso ir lá. Peço desculpa a todos que eu não posso ir visitar. Né? Se eu pudesse, eu ia. E nem quero, não gosto de viajar. Olha. Minha mãe era linda como você está vendo aqui. Olha. Maravilhosa. Uma mãe carinhosa com todos os filhos. Minha mãe foi amada por todo mundo. Mas ela gostava, as pessoas chamavam para ela rezar, ela ia, era parteira também. Foi parteira por muitos anos. Só o seu, que nós chamávamos Tim, lembra? Nós chamávamos Tim. Aí, parecendo outra coisa aí, tá? É, nós chamávamos ele de Tim. É porque de Francisquinho eles chamavam Tim, tá? A lembrança que eu tenho dele é quando o dia que ele saiu de casa, porque minha mãe, a gente viu aquele movimento, eles foram embora. Eu era muito pequena. E a lembrança pouca, que as crianças daquela época não tinham lembrança, não tinham a sabedoria que os de hoje têm. Já tinha um tempo, né, que ele queria fazer essa viagem. Saindo de Natal, né, indo pelo Rio Grande do Norte até Pereira, né? Só que a gente não tinha tido tempo ainda. O sertão é muito bonito, verdinho. Tá sendo assim legal também, porque eu não conhecia muito essa parte de cá do sertão, né? Então tô conhecendo agora e tô encantada com as coisas que eu tô vendo, a serra. No inverno, como esse ano foi muito bom de inverno, o sertão e a serra estão tudo bonito porque estão tudo verde. Na época da seca é tudo seco. A floresta não tem assim a verdura que tem, não tem essa boniteza que tem. A lembrança que eu tenho aqui, que eu saí da do Ema no Ceará para vir buscar a manga aqui no Porto Alegre para vender lá onde eu morri uns tempos no Ema. E a viagem foi boa. Com 4 jumentos carregados de manga e eu em cima de outro. Foi boa. Levei as mangas, não vendi tudo porque não teve muita facilidade, mas para mim foi uma coisa boa porque conheci aqui o lugar e fiz a vontade da pessoa que queria vender as mangas. Na época eu estava com 18 anos. Cadê essa casa antiga que tem aqui? Onde é que tá? Era aqui, cara. Essa é uma antiga, né? É. Tá. Ai! Para aí, bicho, filho. E aí, vamos chegar pra pé? Eu tô aqui pra este menino fazer um trabalho de fotografia. Sim. Pra fazer um cinema pra vender pra Rede Globo. Sim, senhor. Eu tô aqui. Aí vim com eles aqui, porque eu morei nessa casa aqui. Eu só acho que eu não sei se eu nasci aqui ou se nasci na Lagoa de Dentro. Na família. Era aqui, a casa era aqui, ó. É. Era, aí papai construiu a casa aí. Era. Era a casa ventagem. Eu sou da Herculano. Você conheceu o Horácio Herculano do Moradinho? Conheci muito, muito. Zé Herculano você não conheceu? Zé, conheci também. Meu pai? Sim. Como? Não? Peraí, não conhecemos Zé Herculano novo, né? É. Nós na Lagoa Dentro. Lagoa Dentro. É, Zé Herculano não conheceu. Meu pai saiu daqui, Zé de Rosemiro tinha casado com a... Francisquinho de Zupinha. É. É, eu era novo. Eu saí, meu pai saiu daqui dessa casa. Estão gravando aí? Meu pai saiu daqui dessa casa em 41. Não, não precisa. Eu conheci o Zé Herculano, mas... Ele morou aqui. Plantava de pelas porteiras, plantava com o baixinho que tem pra ali. Era compadre do Epifane, Fernando. É, que Epifane era meu padrinho, Chico Herculano. Mas era meu tio, era filho de mamãe. É, né? É, filho de mamãe. Tizuca era irmã de Zefinha. É. Aí eu tô aqui com isso aqui, mostrando aqui quando eu nasci, eu vivi. Era Macrina, aquela irmã de Zefinha, Macrina. É, né? Macrina, minha avó. É, aí quando Zupinha, né? É. Então é isso aí, meus irmãos. Aqui quando eu vivi, não tem desespero para poder ter nascido lá naquela vila lá, não tem aquele povo lá, aquele Zé Herculano lá, mas de meu pai ir para cá, aqui que eu comecei a me entender de gente. Me lembro, cara, tinha essa açuda aí, tinha uma cacimba por lá que tinha um cajueiro grande, então me lembro. Tinha um negócio grande onde pegava água e até os animais bebiam água lá também. Bebedor, é. Bebedor. Me lembro da história que a minha mãe contava que ela criava um pato aqui, o açude aí, né? É. Os patos iam pra lá, tinha um cidadão por nome Costinha Fernando, que eu não conheci, não tinha conhecido. Era o dono do barquinho, era o dono do barquinho. Era o dono do barquinho, né? É. Ele dizia, ô, pato bom de eu comer um caldo, um pirão do lado de Capanera não ferve. Você sabe o que é o lado de Capanera não ferve? Que é o lugar que dá melhor? É porque no lugar que ela não está fervendo, a gordura está ali, tá? Ela está fervendo, estou jogando para lá para o canto. Eu saía daqui e ia ali para o engenho, mora minha irmã. Às vezes andava por lá, minha mãe me levava lá. Ia lá com o Zé, com a Sinhá. Ainda me lembro do Araponga. Araponga, não conhecia ele não. Eu conheci um rapaz velho, eu acho que era que ele não antes, se não fosse o Araponga velho, era com o pai dele. Era com o Sinhá. Eu conhecia a velha, assim, eu conhecia. Araponga conhecia. Casou com o Zé Lira depois, né? Foi. Zé Lira ficou o mais rico daqui do Nordeste, morreu sem nada. Sem nada, morreu morando de mãe, mano. Acabou tudo que eu tinha. Aí com os tempos eu já tinha 15 anos, quando eu tinha 15 anos, eu apanhei muito algodão com o Horácio, meu tio, morreu. Horácio Herculano. Horácio Herculano. Conheci muito o Horácio, a Marleide vinha muito aqui. É boa, ele é boa. No senhor Araponga eu também tinha um engenho de cana ali, que hoje está tudo diferente. Tinha uma cancela ali, depois tiraram e botaram um mata-burro, que era para a divisa do Ceará com o Rio Grande aí, tá? Era. Aí sobe aqui por dentro, a divisa vai passar lá na Conceição, lá perto de nós tivemos. E depois nós passamos de Pereira por trás assim um pouco. E passa lá naquele lugar como Lagoa Nova, também faz divisa lá. Lembra de tudo. Eu lembro. É, a memória é boa. Casa de farinha, engenho de fazer rapadura, tudo era puxado a burro, a boi, longo landeira, mas tinha moeda de cortar, quebra-cana. Naquele tempo não tinha facilidade de motor aqui, funcionava o rodando e enfiando cana na moeda. Aí quebrava, dava garapa, da garapa eles faziam caldo, faziam mel e do mel fazia rapadura. Quando chegava o ponto de fazer, tem que dar um ponto para poder dar rapadura boa. A brincadeira minha quando eu era menino ali, lá em cima daquela serra onde eu estive lá com minhas primas, ali era brincar, correr, sim, matar passarinho, valadeira, badoque. Isso aqui não, naquele tempo não dava carro aqui, não tinha carro aqui, nem tinha estrada assim não. A estrada de mesmo para andar de pé e burro e jumento. Lá onde eu passei lá com aqueles meus parentes, a assombração que me fez mais medo, não tem aqui. Mas eu passei já por um bocado de pé por lá atrás. Na beira de uma... tinha uma descidazinha, quando saí logo da casa daquelas minhas primas, tinha uma pedra lá que era conhecida como a pedra do Peru. Aí tinha um pé de rosa seda, assim umas perto de 11 horas para 12 horas, o claro da lua ela ficava assim brilhando, meia branca, uma ave. Aí eu digo, vixe. Aí quando eu passei com muita coragem, fiquei com vergonha para não voltar, eu ia para casa da minha avó, aí passei, quando eu parei, foi como se era um pé de ave. E muita visagem não é nada não. É só os assombrados, os medrosos que vê que é outra coisa, tá? Peço a Deus todo momento para um dia me levar onde foi meu nascimento. O que não posso tirar nunca da minha lembrança é o pedaço de terra que vivi quando criança. Eu fui um pássaro que viveu feliz, cantando livre pelos matagais, bebendo água nas cacimbas claras, depois voando para os mangueirais. Eu fui menino que andou descalço, pulando corda e jogando pião, cortando lenha pra fazer o fogo, batendo a enxada pra cavar o chão. O que não posso tirar nunca da minha lembrança é o pedaço de terra que vivi quando criança. Fui tangerino das estradas longas, do vale verde que me viu andar. Depois tornei-me um cigano errante, que deixa a tropa pra poder voltar. Na grande ânsia de ver a beleza da minha terra, meu rancho e meus pais, tive alegria e tive tristeza, como era antes ninguém era mais. O que não posso tirar nunca da minha lembrança é o pedaço de terra que vivi quando criança. A velha casa onde eu me criei não tem as mesmas portas e janelas, e até as moças com quem namorei estão casadas, não são mais aquelas. Os meus amigos e os meus parentes que cultivaram esta terra outrora, os que ficaram estão diferentes, uns já morreram e outros foram embora. O que não posso tirar nunca da minha lembrança é o pedaço de terra que vivi quando criança. Deus me conceda que eu volte um dia à terra amada do meu nascimento, onde eu juntei dor e alegria, misturei tudo no meu pensamento. Fui obrigado pelo meu destino tentar um meio de sobreviver, mas nesta terra onde eu fui menino queria ainda morar e viver. Mas nesta terra onde eu fui menino queria ainda morar e viver. Mas nesta terra onde eu fui menino queria ainda morar e viver. Mas nesta terra onde eu fui menino queria ainda morar e viver. Peço a Deus todo momento para um dia me levar onde foi meu nascimento.